Mas afinal, qual é o melhor operacional que existe para day trade? No vídeo de hoje eu vou explicar para você. Salve amigos, Fabrício falando mais uma vez, como é que vocês estão? Tudo bem? Eu espero que sim. Bem, meus amigos, desde que eu criei esse operacional, eu tenho compartilhado ele no YouTube e tenho recebido a seguinte pergunta de muitos amigos aqui do canal: é, Fabrício, qual é a, o teu é, índice de acerto com esse operacional? É, eu vejo perguntarem para o pessoal que está operando, ou é, fulano, você que está operando, como é que tá? O teu índice de acerto com esse operacional. Por quê? Porque o camarada começa a ver isso aqui, o oh, legal, né? Ele vem aqui de branco, fica vermelho, você entra com a venda. Nossa, mas é, é um negócio bacana, né? Cada vez aí que ele, que ele fica branco e depois fica vermelho, a gente vai entrar vendido. Nossa, mas parece que realmente é um negócio legal, né? E o verde, né? Ele vem branco, fica verde. Você entra comprado. Vem branco, fica verde. Você entra comprado. Puxa, parece que realmente o operacional é interessante, né? Nossa, olha o branco. O branco te livra de momentos de, de congestão, momentos de mercado lateral, né? É, enquanto não reverter, ele fica branco. Nossa, bem legal, viu, Fabrício? Como é que é? Como é que tá isso aí? Como é que tá a tua assertividade com isso? Eu recebo demais essa pergunta, pessoal. E agora eu lanço a você um desafio para você mesmo responder essa pergunta. Observe os traders que você conhece, pode ser pela internet, que você percebe que eles têm um bom desempenho no day trade. Você já viu algum deles? Falar assim, não, eu opero aqui. Olha, eu tenho um bom desempenho, consigo bons resultados aqui no day trade e eu opero o setup o operacional, seja lá o nome que você dê, do fulano letal. Você já viu isso alguma vez? Ah, eu opero day trade aqui. Olha, estou consistente, estou tendo sequência de meses de bons resultados operando o operacional do Beltrano. Você já viu isso? Você já notou que sempre quando você vê um camarada que tem um bom desempenho no day trade, quando você vai ver como é que o cara opera, ele opera o operacional dele. Que ele criou, que ele desenvolveu, que ele enxerga, com os indicadores que ele escolheu. Você já notou isso? Por que, que ninguém dá certo operando o operacional dos outros? E isso é tão real, meus amigos, que no meu grupo aqui, que é o grupo de membros aqui do canal, eu tenho vários amigos operando esse operacional aqui, que é o Renco 2021, que eu criei. E vários deles estão tendo excelentes resultados. Com essa nuvem que eu criei com essa coloração que eu criei, estão tendo ótimo resultado. E detalhe, eles não operam igual a mim. Eles usam outros indicadores, eles usam outros filtros de entrada, eles usam outras regiões de parâmetros, eles ultra usam outros alvos e outros sistemas de stop eles operam diferente de mim, eles só usam a minha coloração, mas eles desenvolveram a sua própria forma de leitura e de entrar e sair das operações. E por isso, meus amigos, devido ao fato de eu acompanhar vários traders via internet, de eu conhecer outros traders de forma particular e agora também. Por eu estar convivendo com outros traders dentro do nosso grupo de membros aqui do canal, eu defendo a tese de que cada um precisa desenvolver o seu próprio operacional e que apenas dessa forma você vai conseguir atingir a consistência no day trade. E aí você pode me perguntar, Fabrício, mas você está falando contra. O teu trabalho, você está falando que não adianta a gente ter o baixar o operacional os indicadores do Renko 2021, não? Muito pelo contrário, você pode se baixar esse operacional, essa coloração, esse canal, os indicadores você pode baixar. Eu compartilho de forma gratuita com todo mundo. Inclusive tem um card aqui em cima, ó, vou deixar um card aqui em cima com a playlist com todo o operacional explicado. Você pode baixar e você pode, inclusive, se dar muito bem com ele. Mas eu tenho certeza que você vai operar diferente de mim. Você vai acabar colocando outros indicadores, você vai acabar usando outros suportes e resistências que eu não uso. Porque você quer ver como é que eu opero? Eu não opero com o gráfico assim, não. Eu opero assim, ó. Vê? Aqui, ó. Eu opero assim, olha lá. Eu opero assim. O meu gráfico é todo escalonado Eu divido o mercado em andares,? Tá? Eu opero assim, é o que faz sentido para mim. Talvez para você faça sentido mais trabalhar com a fluidez dos movimentos do mercado. Não tem como a gente saber. É só você instalando o operacional no teu computador, na tua plataforma e testando. E se você me perguntar, Fabrício, mas eu, me eu vou me sair bem com esse operacional? Vou me sair bem como você? Talvez você possa se sair melhor do que eu. É... O Ale agradece, em ele, ele vai assistir, porque ele assiste todos os meus vídeos. Ele é membro aqui do canal. E ele agradece, todos os vídeos que eu faço, ele agradece e embaixo. E ele está fazendo um estudo muito sério desse operacional tá aqui ó ele mandou até para mim não vai acho que não vai aparecer lá aqui ó ele mandou para mim a os dados aqui dos dos estudos que ele tá fazendo tá eu não consigo isso pessoal 82,7 por cento de taxa de acerto em 52 trades a tá? relação risco retorno de 1.25 é de 38,2% e está com SQN de 10,01%. Eu não consigo fazer isso. Então, talvez, se você é, é, aprender ou começar a utilizar esse operacional, você pode ter resultados muito melhor do que os que eu tenho. Desde que isso case com você. Desde que você consiga encaixar isso no teu operacional. É isso que você tem que buscar, meu amigo. Não é o operacional do Fabrício, do Stormer ou do, do sei lá de quem. Não é. Você tem que achar algo que case com você. E pode ter certeza que essa é a única forma de você conseguir se dar bem no day trade. Espero que esse vídeo tenha te ajudado. Eu sou o Fabrício, o dentista na bolsa. Deixo a você o meu grande abraço e até o nosso próximo encontro. Tchau, tchau.